nós saímos agora de uma roda de ciranda, né? Com as filhas do Baracho, duas senhoras já idosas, inclusive uma cadeirante. Como é que você vê isso, essa situação da inclusão? Assim, é muito massa, muito lindo ver as filhas dele criando, assim, levando essa tradição dele mais pra frente, mesmo sendo que ele é de 1907, ou seja, uma idade muito avançada para as filhas dele ainda estar viva. E é muito lindo isso, ver essa tradição, essa inclusão no povo bom jardinense, sabendo que ele é pernambucano e brasileiro. Que assim, a maioria das pessoas ali não sabia nem dançar ciranda e foram ali e souberam assim, o gingado, a perna certa, essas coisas. A inclusão do povo que tiveram ali foi muito massa e espero que tenha mais pra frente, assim, não só a inclusão da ciranda, mas de outras, dos movimentos artísticos assim, bom jardinenses e brasileiros. Primavera dos museus, trabalhando a questão, né, da diversidade, trabalhando a questão da inclusão e trazendo aí a ciranda das filhas de Baracho. Eu vejo em forma de cultura, né? Uma forma de da gente ver o que já aconteceu há anos e ver que o museu ele traz não só isso pra gente, como ele faz a gente relatar e pensar sobre as coisas que já aconteceu. Aí, tipo, a gente vê nosso dia a dia, como o senhor levou a gente lá no ramo hoje. A gente vê como foi a ciranda, como foi as explicações, o que é ciranda, sobre as irmãs que estavam lá presentes. E o senhor trazendo a gente aqui, a gente dá pra refletir sobre as imagens, sobre tudo que tem aqui no museu. Tem muitas coisas maravilhosas aqui, pintura, quadra, essas coisas, e tipo, tá um arraso. É um painel figurativo. Então a gente tem aqui Francisco Julião, que é um ícone da história de Bom Jardim. Ele foi um defensor da luta dos trabalhadores rurais. Tem ali aquela Casa da Cidadania, ó. A Casa da Cidadania que foi denominada com o nome dele, né? Ele lutou pela aposentadoria, pela reforma agrária, direito dos trabalhadores, certo? E é bom jardinense. Aqui nesse painel, a gente tem a chegada do trem, 1937. A chegada do trem em Bom Jardim. Vocês podem perceber que na chegada do trem, observe que as pessoas, elas estão... Veja o estilo de roupa das pessoas, né? E essa chegada do trem, ela foi assim um momento de espanto, de admiração para uns e até de muito medo para outros, né? A primeira vez que vê o trem chegar em Bom Jardim. São os jornais, os recortes de jornais, os documentos escritos, não é? Tipo, aqui, ó, nós estamos aqui, um jornal da Festa de Bom Jardim, não é? Nesse jornal da Festa de Bom Jardim é do dia 2 de fevereiro de 1964, Jornal da Festa. A instrução: vale é boa educação, mais que moedas de ouro, pois não há ladrão que possa assaltar este tesouro. Fortunas podem acabar, negócios podem falir, mas o estudo, a instrução, ninguém pode destruir. Por isso, a maior riqueza que devemos conquistar é um grau de instrução que possa nos elevar. Não descurei a leitura nos consola. Não existe noite escura para quem consome escola. Socorro, canto.
Gente, veja só, a gente está numa sala aqui muito especial, né? Esse quadro aqui, observa, vamos observar essa obra de arte aqui, minha gente. Já Jesus Cristo, Padre Cícero. Não é não? Olha, então preste atenção, pessoal. Vejam só, né? Essa tela aqui, né? É uma criação nossa com Sandro Roberto Leite, né? Foi professor Edgar e Sandro Roberto quem criou essa tela, certo? Que local é esse? Bom Jardim, não é? E quem é que está aí no centro? Jesus, não é? Um Jesus que é diferente desse Jesus. Um Jesus europeu, um Jesus ciência. Olha a diferença. Esse aqui é quem? Luiz Gonzaga. É? Luiz Gonzaga representa a música, a cultura, o Nordeste, o Brasil, não é? O sertanejo, certo? A sanfona. Bom, e esse aqui? Esse aqui é Ariano Suassuna. Já ouviram falar de Ariano Suassuna? Aquele filme... Qual é o filme que foi Ariano que criou o filme? Quem é que sabe? O Alto da... Compadecida. Esse aqui é Paulo Freire, patrono da educação. Dom Helder Câmara, Leonardo da Vinci, Princesa Diana. Martin Luther King, Levino Ferreira, compositor de frevo. Essa aqui é Maria da Penha, Gandhi, Inhá Chica, Chico Mendes, Papa Francisco, Lia de Itamaracá. E esse aqui é Desmond Tutu, certo? Então é a ideia de que... Vocês acreditam que Deus está presente em todo lugar? Sim. Jesus está presente em todo lugar? Sim. Então ele pode estar em Bom Jardim, não pode? Sim. Então ele está em Bom Jardim e ele é atemporal, ou seja, ele viveu no passado, vive no presente e viverá no futuro. Então por isso que a gente faz esse encontro de Jesus com essas pessoas que viveram em épocas diferentes, tá certo? Esse desenho ele foi criado em 2014, né? E desde 2014 que a gente planejava essa ideia de uma pedra do navio com essas reformas, né? Com estacionamento, com a área coberta para shows, para palestras, para jogos, para não sei o que, os banquinhos, quiosque, reforma, né? Um geral, que essa aqui é uma igual a esse que está aqui, né? Só que aqui é uma arte e aqui é outra arte. Nossa pedra do navio. E assim a gente encerra. Vocês gostaram? Sim! O que dizer dessa visita? Eu gostei, achei diferenciada. Eu achei maravilhosa, que dá para aprender tudo no Museu do Bom Jardim. Todas as histórias e o passado. Foi magnífico, professor. Não tenho o que dizer que não foi, porque foi tudo bom, a gente conheceu muitas coisas. Apesar que eu já vim aqui várias e várias vezes, mas foi tudo ótimo. Eu gostei muito, foi uma experiência incrível e um maravilhoso dia pra mim, porque foi a primeira vez que eu vim aqui no museu e eu queria muito ter vindo antes. Foi muito massa, porque é a primeira vez que eu vim, eu conheci novas culturas, novas pessoas que eu não sabia que era bom jardinense, que criaram obras de arte. Foi muito massa compartilhar esse momento com meus amigos.